Fala pessoal, beleza? Tudo tranquilo? Estamos aqui hoje com esse notebook aqui que é o. Deixa eu ver qual que é aqui. É o Samsung NP270. NP270, vamos ver se ele pega um foco aí. Não pega nada, né? Não pega foco, deixa quieto. Seguinte, essa era a situação do conector do DC Jack dele. Beleza. O estado que tá esse negócio aqui. Difícil, né? Eu vou mostrar aqui no microscópio como a gente tá aqui, ó. Então essa parte vem aqui, ó, certo? Eu já tinha passado, já tinham colocado uma resina aqui, que ele acho que deve ter quebrado, né? E aí aqui dentro tem um pedaço aqui, não dá pra ver muito bem, mas ele vai brilhar ali, ó. Então a gente. E esse aqui é um novo, tá? Esse aqui é um novo. E o velho aí, tudo destruído. Vamos colocar. Eu tenho um pininho aqui, ó. Esse pininho dourado aqui eu preciso dele, né? Vamos então trabalhar nisso. Vamos tirar esse pino para colocar aqui na beiradinha aqui. Pra gente estar trabalhando e trocando isso aqui, né? Então vamos mudar aqui. E aí deixa eu dar uma. Eu vou dar uma derretida nesse. Dar uma derretida nisso aqui. E aí eu já tiro fora. Dar uma esquentadinha só aqui no ferro. E aí ele já. Olha lá. Já sai facinho.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be rude. Bom, então aqui o que eu fiz? Eu coloquei a porquinha aqui para pôr o parafuso, né, que vai em cima. Arrumei o outro lado também. Apertei 2 parafusos da dobradiça. Aí aqui vai, esse vai aqui, né, prender. Vamos ver se vai dar tudo certo. Os encaixes, né? Tudo ok. Aqui eu sei que tá um problemão aqui, ó. Essa parte aqui, ó. De tanto abrir e fechar, acho que já nem segura mais. A dobradiça da tampa aqui, ó, tá vendo, ó? Tá meio estourado. Vou dar uma olhada, aproveitar, né? Tá dando essa verificada aí. Parafuso aqui, então só. Eu vou usar esse aqui, conector que ele estava usando, e vou baixar aqui só para esse conector não é de Samsung, cara, pelo amor de Deus. Por isso que quebraram tudo o RV. Tá aqui. Ó, já ligou. Tá aí então, ó, fonte assimétrica mostrando que tá passando energia. Então isso quer dizer que tá funcionando. Tá sem bateria. Então agora olha só. Uma dica aí final aí, tá, gente? Essa fonte aqui é para usar em caso de emergência só, tá? Deu problema, ela é baratinha. Você pega e usa ela. Você pode trocar aqui os pinos, né? Ela é universal. Ela vem com vários pinos. Mas é uma fonte que não tem qualidade, tá? Ela não tem uma qualidade muito boa. Isso aqui é para quebra galho. Então aqui você muda o volts, né? 19 volts, 20 volts. Vai até 24, eu acho. Vai até 24 volts. Entendeu? Então, é muito perigoso essa chave aqui também mudar. O seu equipamento pode ser de 12 volts aqui. Você mete para 24 sem querer aqui, você vai tossar, vai queimar na hora seu aparelho.
Então, isso aqui é uma coisa provisória, tá, gente? Não é para ficar usando como se fosse a fonte mesmo. Fonte de Samsung, fonte de Dell é Dell, fonte de Samsung é Samsung, e assim vai, né? Fontes boas, né? Fontes que tem uma amperagem boa. Mas eu não confio nisso aqui, tá? Eu não confio nisso aqui. Já digo já. Tá com o pino errado aqui. Já tá tudo cagado aqui. Se meter esse pino aqui de novo, vai estragar novamente o DC Jack. Então é um pininho mais fino. Eles colocaram aqui um pino mais grosso, ó, com uma borda mais grossa. E é o pino que vai nele ali. É um, um liso aqui, ó. Não tem essa borda tão grossa amarela. Ele é mais liso, né? Tá? Então fica. Então tá aí. Prontinho. Vamos desligar ele. Beleza, gente? Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Muito obrigado. Valeu. Falou.